Do we know the importance of the public spaces in the city? And how can these spaces lead people into a more equal society and better environment? Acabamos de chegar na Praça dos Arcos. Ela é uma praça que, embora tenha um pouco de verde, ela é basicamente de concreto. Mas aqui é um excelente exemplo de como o espaço público pode ser bem utilizado, porque aqui o pessoal resolveu montar uma aula de dança. Confraternizar aqui diferentes pessoas juntas, trocando de pares, uma iniciativa muito legal. A gente até conversou com o organizador desse evento. Ele falou que antes a praça realmente ficava vazia, só algumas pessoas que usavam drogas aqui.